gente já tá aqui nesse vídeo, né, na casa nessa casa aqui de novo. Da entidade. Meu tio teve uma ideia de querer morar aqui, por isso que ele tá fazendo os tetos dela aqui, ó. O chão. Galera, me desculpe por ter apagado. Eu excluí todos os vídeos de lenda do meu canal. Eu apaguei tudo, porque tava muito feio. Já era tempo de mudar os vídeos. Era tantos vídeos novos. Eu fui lá nos meus comentários do TikTok. O pessoal fala assim, ó. E aí, cadê as lendas novas? Aí, né, tem que mudar. A gente já tá aqui, né, galera? E... Eita. Que foi isso? Vem pra cá, moço, foi não. Eita, peu. Eita. Que é isso, amigo? Calma aí. Galera, eu vou pausar bem aqui já que eu volto, viu? Pois é, galera. Aqui, ó. Vamos ver o que tem ali dentro, calma aí. Eu vou botar aqui de novo, viu, o celular, porque eu não consegui ver direito. Eita, que desgrama foi essa, meu pai do céu? Não. Bora sair desse quarto aqui, que esse quarto tá desgramado, meu Deus. Vamos para outro quarto, vamos pra esse daqui. Aqui que eu escutei o barulhão. Vê aí que eu vejo aqui. Aqui até agora não tem nada. Olha. Aí, galera. Tá vendo? Não terminaram de fazer o chão ainda. O chão tá meio que intacto, né? Mas até agora. Vamos sair daqui que é melhor. Meu Deus do céu, corre, bora. Corre, caralho. Putz. Vou pausar bem aqui, galera, já que eu volto. Pois é, galera, a gente já tá entrando aqui de novo. Eita. Que... Deixa esse pau aí. Oh, meu Deus do céu. Corre, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Pois é, galera. Esse quarto tá doidão, menor. Sei que foi mais pior esse quarto. Ai. Viu? Vocês escutaram, galera? Você pega aqui, pega aqui o celular. Pega aí a câmera que eu vou subir. Aí eu vou lá rodear, tá? Dá a câmera aí. Segura aqui. Calma aí. Porra. Pois é, galera. Eu entrei lá dentro, mas não tem nada. Eu escutei uns barulhos de coisa caindo, umas coisas assim, mas até agora não escutamos nada. Tá, mano. Pois é, galera. Erra. Meu amigo tá vindo aqui, ó. Meu Deus, galera. Escutamos um barulho. Pega a arma eletrizante. Tá. Pega aqui, ó. Meu amigo pegou a arma eletrizante, ó. Parece que dá choque, ele disse. Dá choque. Vamos ver alguma coisa aqui dentro. O barulho veio daqui, ó. Leva esse pau bem aqui. Vocês escutaram que o barulho veio daqui, não foi? E o meu amigo, eu acho que vocês viram o pé dele vindo lá do... Ó, calma aí, eu vou explicar pra vocês. Vem cá, parceiro.
Galera, eu tava bem aqui, né? Meu amigo tava ali. O barulho veio dali e vocês viram ele vindo daqui, né? Por isso, vocês acham que ele que fez o barulho, mas não foi. Eu escutei perfeitamente que foi lá dentro, foi o barulho. E ele saiu correndo. Ele veio aqui ver o que tinha aqui dentro. E não tinha nada, ele voltou pra lá. E deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Valeu, falou,